was even the darkness itself. Yet we have the strength to scale the walls between us, to reach out our hands in friendship so we can open our true hearts to one another. That's how we win! My teacher. Both sides of time are revealed to you. What shall you do? How lovely it would be for this moment to last forever. Apesar dos jogos de estratégia por turnos serem um género normalmente associado ao PC, a série Fire Emblem desde sempre provou que era possível tornar a experiência divertida e imersiva nas consolas. E desde que se estreou, há quase 30 anos atrás, em 1990, que se tornou uma das séries favoritas dos jogadores de consolas, sendo lançados 13 capítulos e 3 remakes. De salientar ainda que a série ganhou casa nas consolas portáteis da Nintendo desde 2007. O novo capítulo, Three Houses, mantém a essência da série intacta, mas é a primeira em muitos anos a chegar a uma consola doméstica, e dessa forma a fasquia está muito elevada. A Intelligent Systems tinha uma responsabilidade adicional, ao fazer a série regressar a uma consola doméstica, ainda que a Switch tenha características híbridas, e por isso decidiu arriscar e introduzir como novidade o conceito académico a toda a experiência da campanha. Isto significa que nesta aventura será possível explorar livremente um cenário, uma espécie de colégio de guerreiros, interagir com os personagens, receber quests e, de um modo geral, estreitar laços com todas as personagens da trama. E se o estúdio é especialista nas questões táticas e estratégicas dos combates, a exploração teve o apoio da Koei Tecmo, que havia trabalhado na série em Fire Emblem Warriors. Inicialmente, Three Houses é exigente. É talvez intimidante a quantidade de tarefas que nos é proposta, entre os combates, à gestão individual do destino de toda a equipa de personagens, quais as classes que mais se adequam, como puxar pela sua moral e ainda cuidar das relações entre si, atribuindo-lhes tarefas de grupo. Mas quando se consegue juntar todas as pontas, após o choque inicial, tudo passa a fazer sentido e a experiência geral é absorvente e imersiva. À medida que se avança na aventura e passamos a conhecer melhor as personagens, o seu passado, as suas motivações e as suas preocupações, o tempo voa. E por isso, preparem-se para pelo menos 50 horas de campanha para cada casa. Sim, o jogo chama-se Three Houses e funciona como uma espécie de 3 em 1, no que diz respeito à narrativa. A Nintendo decidiu manter todas as campanhas no mesmo jogo, em vez de lançar versões diferentes da aventura, como fez com os mais recentes capítulos da 3DS. Neste caso, cada campanha é composta por duas fases. A primeira centra-se na escola, e a história desenrola-se com as três facções, mas a segunda parte, a história é focada em cada casa que escolherem. O jogador assume um mercenário que durante uma missão com o seu pai encontra um grupo de adolescentes que estão a ser atacados. Esta fase tutorial serve para introduzir os jogadores às três casas que dão nome à aventura, os Black Eagles, Golden Deer e Blue Lions. Os jovens das três casas estudam no mosteiro e após ser reconhecida a nossa arte de combate, somos convidados para ser professor de combate na escola. Porém, somos obrigados a escolher uma das casas para representar e é aqui que se abre uma das ramificações narrativas de toda a aventura, que incentivará os jogadores a repetirem a experiência para testemunhar as diferentes perspectivas da história. No meu caso, juntei-me ao príncipe Dimitri e os seus Blue Lions. Sem entrar em spoilers, a história é um dos melhores aspectos do jogo, repleto de dramas, mistérios, reviravoltas, revelações e situações em que poderão ficar com uma lágrima no canto do olho. O mosteiro, ou o colégio dos estudantes, tem um ambiente que lembra o Harry Potter. Há diferentes atividades durante as deambulações, desde pescar, ter almoços com os alunos e fazer treinos de combate. Mas tudo obedece a um calendário mensal, de gestão semanal. À segunda-feira terão de dar a matéria das aulas, estendendo-se ao longo da semana, até os respectivos resultados. No domingo é que podem escolher o que querem fazer. Explorar o mosteiro e procurar atividades e quests, receber formação superior de outros professores e outras atividades. Há uma barra de tempo que vai sendo consumida mediante as ações, pelo que não podem fazer tudo no mesmo dia. Por outro lado, podem optar por fazer batalhas secundárias ou combates dados pelas quests. A maior parte são grind para as personagens ganharem experiência no combate, mas outras adicionam algum lore à história, quando estão ligadas a determinadas personagens. Podem optar simplesmente por descansar nesse domingo, e nesse caso, a moral dos companheiros sobe e a arma especial da personagem ganha energia. O ciclo repete-se até ao final do mês, quando tem o derradeiro combate associado ao capítulo da narrativa. Cultivar a moral dos estudantes é importante, porque nesta fase ficam mais motivados para aprender e desenvolver as suas habilidades mais rápido. E sim, oferecer flores nos aniversários, prendas ou tomar chá com elas faz parte das atividades. Mas não é preciso. Há ainda que esclarecer o sistema de classes e como esses estão ligados à vida académica dos estudantes.
À medida que sobem nível, com a experiência acumulada, as personagens tentam obter uma classe diferente, mas para tal, necessitam de uma certificação. Esta requer um selo para fazer o teste, mas antes é necessário desenvolver diferentes disciplinas, ou melhor, o uso das armas. Para ser um guerreiro, por exemplo, terá de ser amealhado experiência individual no uso de machados, espadas ou arcos, por exemplo. O jogo destaca-se pelas personagens tornarem-se mesmo boas no uso de uma arma, quanto mais utilizarem, e cada 5 níveis podem-se candidatar a classes mais complexas, como cavaleiro, ou ter acesso a cavalos alados, e uma vez tendo os requisitos, necessitam de um selo e um exame final que tem uma percentagem de sucesso. Para evitar que se repitam vezes sem conta ao exame, este é limitado aos tais selos que vão encontrando nas quests e em combates. O sistema é bem complexo e requer alguma ponderação dos jogadores para o destino de cada personagem. Para quem jogou os jogos anteriores da série, o sistema de combate é muito familiar. As personagens têm diferentes classes mediante as disciplinas que estudaram no colégio, entre guerreiros, feiticeiros, assim como a capacidade de montar cavalos normais ou alados. As armas são um grande foco do combate, cada uma com acesso a diferentes combat arts, que também desenvolvem na escola. Em vez do típico sistema de mana que regula a limitação do uso da habilidade, é a durabilidade das armas que controla o sistema. Cada uma tem um número de pontos disponíveis, e ataques normais gasta por exemplo um ponto, mas as habilidades especiais gastam mais, até que esta se parta. E quando isso acontece, podem trocar de arma durante o combate, mas necessitam de a reparar no ferreiro no mosteiro no fim das batalhas. É um sistema que funciona muito bem e obriga a verificar o estado das armas antes de entrar em combate. Mas no fundo, o jogo obedece também ao velho sistema de pedra, papel e tesoura. Mas é mais fácil visualizar que, por exemplo, um machado dá mais dano que uma lança, mas que uma magia é mais eficaz contra tropas com armaduras pesadas. E assim adiante. E apesar dos combates serem familiares na sua essência, o estúdio introduziu uma novidade muito interessante, os Battalions. Cada personagem pode ter equipado um pequeno exército que o acompanha de um terreno da batalha, mas apenas podem ser ativados uma ou duas vezes por combate. São poderosos se forem disparados contra uma classe inimiga, correto, mas são sobretudo mais seguros de usar, já que fazem o dano pela personagem, além de deixarem atordoados os inimigos no turno seguinte. Estes ataques especiais, chamados Gambit, podem ainda ser mais poderosos quando combinados com os companheiros, quando estes estão na proximidade do ataque. Além disso, visualmente os Battalions enchem o olho, quando vemos a ação no zoom mais próximo. Nesta perspectiva, podem mesmo controlar livremente a personagem. Os mapas variam mediante o cenário, sendo os combates narrativos bem mais elaborados e complexos, mas as missões secundárias são simples e mais pequenos. Os elementos no cenário continuam a afetar as batalhas, seja o tipo de terreno que dificulta a circulação ou a proteção de ataques, mas há pontos estratégicos que convém defender. Há combates que parecem impossíveis dado o número de inimigos, mas organizar bem as unidades no terreno é essencial para a vitória. E não tenham problemas em passar um turno sem mexer as personagens. Deixem os inimigos vir ter connosco, pois como é habitual, o contra-ataque nas nossas personagens é bem poderoso. Os mapas contêm ainda arcas de tesouro que necessitam de chaves, ou no caso de personagens serem ladrões, podem abrir e encontrar armas ou armaduras. Mas não se iludam, a maior parte é lixo para vender mais tarde. Como não é possível gravar durante as batalhas, logo carregar um save para corrigir um turno menos feliz, há uma mecânica de uso limitado chamada Divine Pulse. Este permite rebobinar todos os turnos que quiserem até ao ponto onde sintam que cometeram erros e recomeçar daí. Este será essencial se jogarem do modo clássico, em que a morte das personagens será para sempre. Pessoalmente, prefiro ficar com as personagens vivas no final da batalha, e muitos jogadores que se gabam de jogar com permadeath acabam sempre por repetir as missões em que viram as suas personagens favoritas morrerem. Portanto, se não é para acatar com as consequências, joguem no modo normal, pois irão perder menos tempo. Os valores de produção de Fire Emblem Three Houses são soberbos. Todos os diálogos são vocalizados com uma qualidade impressionante, exceto o protagonista, que tirando uma frase esporádica, é completamente muda. É pena que não tenha sido dado uma voz, ainda que possam escolher uma personagem masculina ou feminina. É sobretudo estranho quando durante as conversas temos uma ou duas linhas opcionais de diálogo que podiam ser repetidas vocalmente pelo protagonista. As cutscenes parecem saídas de uma série de animação japonesa e igualmente de grande qualidade. E as personagens, cada uma com as suas características, são no geral bastante carismáticas. Por outro lado, a banda sonora é excelente, com temas de combate ou de exploração que ficam rapidamente no ouvido. O jogo tem ainda uma pequena componente online passiva, onde é possível aceder a estatísticas sobre as atividades escolhidas pelos jogadores. Se esperavam combates co-op ou competitivos, este jogo não oferece suporte multijogador. De um modo geral, Fire Emblem Three Houses é um jogo obrigatório na Switch, sobretudo se forem fãs da série ou de jogos de estratégia por turno. Os valores de produção são elevados, a história é imersiva e de longevidade exemplar.
running away? I understand.